Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, um doutor da lei se levantou e, querendo experimentar Jesus, perguntou: Mestre, que devo fazer para herdar a vida eterna? Jesus lhe disse: Que está escrito na lei? Como lês? Ele respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e com toda a tua alma, com toda a tua força e com todo o teu entendimento, e teu próximo como a ti mesmo. Jesus lhe disse: Respondeste corretamente, faze isso e viverás. Ele, porém, querendo justificar-se, disse a Jesus: E quem é meu próximo? Jesus retomou: Certo homem descia de Jerusalém para Jericó e caiu nas mãos de assaltantes. Estes arrancaram-lhe tudo, espancaram-no e foram-se embora, deixando-o quase morto. Por acaso, um sacerdote estava passando por aquele caminho. Quando viu o homem, seguiu adiante pelo outro lado. O mesmo aconteceu com um levita. Chegou ao lugar, viu o homem e seguiu adiante pelo outro lado. Mas um samaritano que estava viajando chegou perto dele, viu e moveu-se de compaixão. Aproximou-se dele e tratou-lhe as feridas, derramando nelas óleo e vinho. Depois colocou-o em seu próprio animal e o levou a uma pensão, onde cuidou dele. No dia seguinte, pegou 2 denários e entregou-os ao dono da pensão, recomendando: Toma conta dele. Quando eu voltar, pagarei o que tiveres gasto a mais. E Jesus perguntou: Na tua opinião, qual dos 3 foi o próximo do homem que caiu na mão dos assaltantes? Ele respondeu: Aquele que usou de misericórdia para com ele. Então Jesus lhe disse: Vai e faze tu a mesma coisa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, a mensagem evangélica assinala o caminho da vida. Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração e teu próximo como a ti mesmo. E porque Deus nos amou primeiro, leva-nos à união com Ele. Nós necessitamos dessa união íntima. Temos que estar com Deus todos os dias, na nossa vida cotidiana. Mas como podemos consegui-la? A resposta é muito simples, através da oração. Estando em união com Deus, começamos a experimentar que tudo é possível com Ele, inclusive amar o próximo. Nós cristãos temos que entrar na igreja para amar a Deus e sair dela para amar o próximo. Quando falamos do bom samaritano, falamos de um coração que vê, ver e parar. Na parábola, 2 pessoas veem o necessitado, mas não param. Por isto Cristo repreende os fariseus dizendo: Tende olhos e não vedes. Pelo contrário, o samaritano, ele vê e para, ele tem compaixão e assim salva a vida ao necessitado e também a si mesmo. Quando praticamos o bem, pensamos que o fazemos pelo próximo, mas na verdade também o fazemos por Cristo. Quando Jesus diz: Em verdade vos digo, todas as vezes que fizeste isto a um destes pequenos, que são meus irmãos, foi a mim que o fizestes. E o nosso próximo é qualquer pessoa que tenha necessidade de nós e que nós possamos ajudar. Se cada um, ao ver o próximo em necessidade, parasse e se compadecesse dele uma vez por dia ou por semana, com certeza o mundo seria muito melhor. Nada nos faz tão semelhante a Deus como as boas obras. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.